Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos assar marshmallow na fogueira. Tá animada, Helena? Hã? Sim! Minha mãe tá aqui acendendo a nossa grande fogueira. Enquanto isso eu vou lá dentro preparar as coisinhas. E no nosso vídeo de hoje especial tem uma convidada. Tem uma convidada super especial aqui, ó. Eu sou a Ladybug, pessoal. Ela que personalizou toda a roupa que ela tá usando, ó. Olha só que menina inteligente. Pra quem será que ela puxou, hein? Olha só quem nós temos aqui hoje também, um convidado especial. É o Rian. Olha quem tá aqui. É a Alice? Que não tem um E quem que é essa aqui? Quem que é essa aqui? Eu. Como é seu nome, moça? Helena. Olha a nossa fogueira, todo vapor. Deixa eu ir lá acelerar pra gente vir aqui assar nosso marshmallow. Aqui estão nossos marshmallows, os palitinhos. Eu vou começar a espetar eles agora. E eu quero fazer um experimento novo, vou mostrar pra vocês. Aqui eu tenho 100 gramas de chocolate em barra. Eu tô guardando esse chocolate desde a época da Páscoa pra mim poder fazer o vídeo de hoje. Eu quero experimentar de uma forma diferente, vou mostrar pra vocês. Eu vou derreter ele agora no micro-ondas pra gente tentar fazer. Eu esqueci de mostrar pra vocês, mas esse marshmallow aqui, ó, é aquele ideal pra assar. É o marshmallow camping, né? Próprio pra assar. Então, eu vou experimentar assar ele na fogueira. Eu nunca fiz, vamos ver se vai dar certo. Agora eu já derreti o chocolate, eu vou pegar essas bolachinhas assim e vou passar no chocolate, que eu quero provar essas bolachinhas com marshmallow. Olha só, gente, como ficou. Agora eu vou levar pro freezer pra endurecer o chocolate bem rapidinho pra gente ir lá fora assar os nossos marshmallow. Os marshmallows já tá aqui, ó, ok, tá no palitinho. Alguns não deu pra colocar porque tem pouco palito, mas conforme a gente for assando, depois a gente reutiliza o mesmo palitinho. Olha só como ficou a nossa bolacha. Depois a gente vai pôr marshmallow aqui assado no meio e comer. Animado, Ladybug? Aham. O meu marshmallow já tá assado. Agora vamos por experimento. Olha só como ficou. Agora eu vou provar pra ver se tá gostoso. Que isso? O seu já tá tostado, Rian. Tá amarelinho, então tá tostado. Que é Tá isso? tostado já, Rian. Tia. Ficou uma delícia. Aí vocês me perguntam de onde eu tirei essa ideia. Nem sei, gente. Tirei da minha cabeça, mas ó, deu certo. Ficou muito gostoso. Não tá... Tá gostoso? Tá gostoso? E aí, Ladybug? E aí, Rian? Bom, hein? Tá E aí, Helena? Gostoso? Não gostou? Eu gostei. Gostei, eu amei.
Tá uma delícia? Senta aqui no banquinho pra você comer. Senta. Estão aprovados, pessoal? Não tá nem soltado. E aí, pessoal, o que vocês acharam? Achei muito legal. Gostoso? Então esse foi o vídeo de hoje. Hoje nós assamos marshmallow na fogueira. Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Não se esqueçam de Deixar o seu canal, deixar o like e ativar o sininho das notificações. tchau! Dá tchau pro pessoal! Tchau! Dá tchau, Ladybug!